O que você comprou? Pra quem? E aí, é brincalhão? É bravo? Quando ele quer uma coisa, ele quer porque quer. Caso não dê logo o que ele pedia, já viu. A gente bota uma alimentação pra ele e diz assim, ah, só isso aqui. Aí ele não aceita. Ele quer, ele faz greve, ele briga, ele chora e diz que não gosta mais de ninguém. Porque ele passou pelo médico, né? Ele deu uma crise aqui em casa de cansaço, né? Aí o pai dele levou ele no pronto-socorro. Chegou lá, os médicos bateram o raio-x dele e falou que o coraçãozinho dele tava um pouco esticado, né? Por causa da gordura dele. A gordura força o pulmão, né? Aí dá falta de ar. E todo ser humano, quando começa a engordar muito, a tendência é forçar o coração. E aí fica com o coração grande. Você anda no tapete. Aqui é teu tapete. A mãe dele morreu. Por quê? Porque assim, a polícia matou ela. A mãe dele. Tá guardado lá na caixinha. Mas isso é assim, na realidade, o amor do almoço. Bora merendar então, vamos. Olha aqui, ó. Bora, vem cá com a mãe. Depois a mãe vai ali, mamãe de pouco. Bora merendar, depois a gente toma de pouco. Tá bravo, né? Quer um bolo? Não, que é a batata. Não pode dar agora, Yanka. Então bora merendar primeiro, bora. Sai do meio. É essa daí a realidade, ó. É isso aí, não deu, se joga, faz. Aí. Não gosto de ti, não, vou de mim. Ah, não gosto de mim mais não, então vamos embora. Mamãe, a mãe vai dar, vem cá. Limpa essa lágrima aí, rapaz. Vem cá. Tira a roupa da boca, tira. Dá um pai, meu filho. We, the adults of the last four generations, have blessed our children with the destiny of a shorter lifespan than their own parents. Your child will live a life 10 years younger than you because of the landscape of food that we've built around them. Two-thirds of this room today in America are statistically overweight or obese. The statistics of bad health are clear, very clear. We spend our lives being paranoid about death, murder, homicide, you name it, it's on the front page of every paper, CNN. Look at homicide at the bottom, for God's sake. O que é isso daqui? É uma cenoura. Te odeio. É um rabanete?
Os rabanetes, a picles. Quando foi a última vez que você comeu um melão? Não lembro. Essa fruta aqui, você sabe qual que é? Ah, uma manga. Um abacate, eu não como muito abacate. Quem gosta? Eu como. Isso daí, eu não sei, não. Não. Não sei. Não. Eita, tá difícil. Você gosta mais desse? Aham. E você, Dudu? Eu gosto desse e desse. Não, mentira, eu gosto mais desse. Eu gosto desse e desse. Sabe o que é esse aqui? Abacate. Abacate? Quando foi a última vez que você comeu uma manga? Eu nem me lembro. You know, the question of where childhood obesity started and if this is truly an epidemic, I believe it started in America. And I believe it started because coming out of World War II, you know, before World War II, people made food, but coming out of World War II, and also a little bit World War I, we saw wartime technology needing to become peacetime businesses. And so we saw refrigeration and trucks and processed foods all coming as technologies out of the wars. And these big technologies needed to become peacetime big businesses. And when they did, we started becoming enamored in our country with this highly processed foods. And I think it started here in our country, almost ground zero, and it spread like an epidemic all over the world. A obesidade está relacionada com as maiores pandemias modernas. Ela está relacionada com diabetes, que é uma pandemia, e ela é a causa maior do diabetes tipo 2. Ela está relacionada com as doenças cardiovasculares, que é outra pandemia, é a maior causa de mortalidade do mundo atual, e ela vem da obesidade ou do excesso de peso. Ela está relacionada com depressão, ela está relacionada com estresse, ela está relacionada com alguns tipos de câncer. Então, as grandes pandemias modernas têm na sua base o excesso de peso. Peguei no consultório outro dia uma menina de 9 anos com 62 quilos. Hipertensa, diabética tipo 2, colesterol, triglicérides, ácido úrico, tudo aumentado. Parecia se mostrasse assim, o exame de uma pessoa de 60 anos, mas era só de uma criança de 9 anos de idade. Eu não consigo respirar. Quando? À noite. Eu se sinto mal. Qual é a parte do dia que você mais gosta? De noite. Por quê? Porque eu vou dormir. Eu sinto muita dor nas pernas e quando eu ando, aí eu não me aguento mais. Faz um pequeno tempo que eu tô tomando remédio pra pressão, então eu já achei que tava na hora de ser tratado. Uhum. Well, it's true that parents are the final common pathway for what children eat and their levels of physical activity. But people can't make good choices unless they're good choices to make. And in many of our cities, the food is not readily available. In many of our cities, there are not parks or recreation facilities that are safe, so children don't have an opportunity to be active. Even walking to school in some communities has become dangerous. And that's all exacerbated by the fact that kids don't play. You know, when we talk about childhood obesity, you know, kids don't play outside. Now they play with their thumbs. You know, it's iPhones, iPods, we don't actually get exercise. We're eating empty calories and, you know, it's turning into fat, obese kids. Nossa, mas você tem bastante bola. Você gosta de jogar bola? Sim ou não? Não, porque é muito fácil cansar. E tem educação física na escola? Só quinta. Quanto tempo dura aula de educação física? 15 minutos. Quando eu corro, depois de uns 20 minutos eu já tô cansado, o pessoal ainda tá correndo. Eu tô jogando assim, aí dá aquela sensação de peso na perna. Você não consegue correr muito bem direito. Só que aqui perto, natação é caro. Aí eu não posso, não tô podendo pagar agora. O público fica, tem que pegar duas conduções. No caso, duas pra ir, duas pra voltar. E ela já paga passagem. Aí já fica quatro, fica difícil. Acho que o que também na educação física na escola é bom pra saúde da criança. Porque na escola do meu filho tem, mas é só teórica. Não é prática. É só na teoria, é só no quadro e pronto. O que você faz no recreio? De merenda,
Ele fica sentado até bater o sino, porque quem fica correndo lá vai pra diretoria. Tem o campinho de futebol, que é mais um adiante lá. Sozinho eu não mando ele, porque eu não tenho segurança. Como é que eu vou mandar uma criança com 8 anos sozinha? Não, mãe. Que volte e meia dá algum problema aí, a gente tem que sair correndo de casa, da onde que tá, pra ir lá buscar eles. Que a escola dá tiroteio, às vezes a polícia vem e invade, daí fica naquela... Briguento. É, Eric, é verdade? Que quando você briga por causa de quê? Medo. Daí ele chora, que eu boto pouco, daí ele diz assim, eu vou chamar a polícia, eu vou mandar prender vocês, vocês estão me matando de fome. É ou não é, Eric? É. Os coleguinhas levam o salgadinho, ele tava comendo, aí eu disse pra ela que se pudesse, que vê se não deixasse ele comer, principalmente salgadinho, né? Por causa do sal que tem problema de pressão. Ele chega a trocar as coisas material dele no colégio pra ter lá a merenda dos colegas. Né? É isso, Eric? O que, que você troca, por exemplo? Minha borracha. Por o quê? Lápis. Né? Borracha, lápis, por o quê? Salgadinho. Alguém aqui toma refrigerante todo dia? Vocês preferem tomar refrigerante ou água? Coca-Cola. Temos nosso café da manhã regado a Coca-Cola. Eu quase troquei o leite materno pela Coca-Cola. Geralmente, ele bebe um por dia. Você toma isso daqui todo dia? Mas na escola, na escola agora aqui em casa, dia. Não. Tem açúcar aqui? Não. É, eles gostam, é porque eu tenho outro filho de 11 anos. Eles gostam. Mas a gente, ó, viu como eles gostam. Oh. I think if we had to focus on specific foods, that the top of my list would be sugar drinks, soda, and 10% juices. In children, that accounts for an extra 250 calories a day, so it's a pretty small level of excess calories that has contributed to obesity. Com certeza, as calorias não são todas iguais. O fato de alguém ter um excesso diário de 100 calorias pode fazer essa pessoa engordar até 4 quilos por ano. Mas você ter 100 calorias de excesso em fruta não vai engordar tanto quanto você ter 100 calorias de excesso em açúcar ou em refrigerante. Então, tem que se saber que as calorias são diferentes e têm um potencial de engordar as pessoas também diferente. Quantos saquinhos de açúcar vocês acham que tem dentro dessa latinha? Nenhum. Eu acho que tem 3. E se eu te contar? Segura aí, que tem 7 saquinhos numa latinha. 7 nessa aqui. Olha o absurdo. 7? Nossa Senhora. Se uma pessoa beber uma latinha de refrigerante por dia durante 7 dias, ela está consumindo 259 gramas de açúcares aproximadamente. Acho que é até muito bastante. Muito. Caraca. Você acha muito, Silvia? É um absurdo. Muito. Isso é um absurdo. Bom, uma pessoa que consome uma latinha de refrigerante por dia durante um mês, ela está consumindo 1 quilo, 110 gramas de açúcar aproximadamente. Muito açúcar, né? 1 quilo, 110 é muito açúcar. Quem aqui vai continuar tomando refrigerante? Eu falo que eu nunca mais vou tomar, mas eu acabo tomando. Mesmo sabendo que você tá tomando tudo isso de açúcar? Eu não resisto a Coca-Cola. Você? Eu também não. Eu abro a felicidade. A gente tem relatos e
vários trabalhos que mostram, falando da importância da educação nutricional, que mães dão refrigerante na mamadeira para crianças menores de um ano. Com certeza a mãe faz isso porque ela não sabe que ela está fazendo uma coisa inadequada. Ela imagina que, se aquilo existe, tem uma propaganda que chama tanto a atenção, se está associado à saúde, bem-estar e sucesso, não tem nenhum motivo para que ela não dê aquilo para o seu filho pequeno. Termina às 9. Com 3 anos, eu comecei a notar uma mudança nela, né? Ela bebia muita água e tava urinando muito, muito, né? Daí eu fui e fiz um exame de sangue nela e foi onde a gente descobriu que ela tava com diabetes, né? O diabetes, o que que ele causa? Causa um processo aterosclerótico precoce generalizado, ou seja, todas as artérias do indivíduo começam a ficar, a sofrer um entupimento precoce. E esse entupimento pode vir a trazer grandes alterações em visão, fundo de olho, no rim, levando a insuficiência renal, no coração, levando a infartos precoces, nos membros inferiores, levando algumas vezes a amputações. Primeiro eu faço esse teste para saber quanto que eu tenho que tomar. Quantas vezes por dia você tem que fazer isso? 3 vezes, ou até mais, para saber. Isso dói? De vez em quando, sim. Aí, no caso, agora, eu tiro daqui e tomo. E onde é que você se aplica? Na barriga. Podemos ver? Não. Tem vergonha? Tem. Aí, eu acordo e sei que eu tenho que fazer o teste e tomar insulina. Só que muitas vezes eu não faço isso. Muitas vezes eu levanto e já vou tomar café direto. Sendo que eu tenho que fazer a insulina e o teste. Aí depois do almoço também. Só que daí a mãe fica mandando. Só que tem vezes que eu esqueço, assim, e a mãe já tomou a insulina. E eu não, vou tomar. E eu venho, tomo e saio pro colégio. Aí quando eu volto também de noite. Precisamos fazer reserva, né? Da tua festa ainda. Fazer a lista. Convidar quem? Tem algum medo que você sente em relação a ter diabetes? Só medo de madrugada passar mal e não sentir nada. Carboidrato é tipo macarrão, não é isso? Arroz. Carboidrato, carboidrato. Carne? O que mais é carboidrato? Batatinha. Pão. Açúcar é carboidrato? Açúcar, não. Não, não sei. Açúcar é carboidrato? Não. É. Tem restaurante fast food aqui? Não. Ah, se tivesse... Você queria que tivesse? Com certeza. Era uma vez, há muito tempo, um acampamento cheio de ogros famintos. E certa noite, tiveram uma grande surpresa. If you come to USA, I find the conker, the size is very large. And the hamburger is also is a very small in China, but in hamburger in USA is a very big, the size is very big. Aqui é as roupas de esporte, onde a gente veste. Aqui é roupa de esporte.
A gente gosta de brincar de guerra também. Dum, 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 dum. E o que vocês mais gostam de comer quando não é a refeição? McDonald's. Burger King. Eu e ele gosta de ir no Burger King também. Por causa do refrigerante quando acaba. Você, quantas vezes quiser. Você vai lá, ele te dá só o copo. Você vai lá na máquina, coloca quanto de Coca-Cola você quiser. Aí você volta, coloca quantas vezes você quiser. E aqueles brinquedos, vocês colecionam ou não? Tem um monte. Todos. Tu não puedes contra as empresas que têm campanhas multimilionárias e que essa publicidade está na televisão, está na calle, está na internet, está por todos lados, ¿sí? Que tu vas com tu hijo pequeñito, ¿no? Por la calle y pasas por un lugar de estos de comida rápida, que lo que ve el niño no es un lugar de comida, ve un lugar de juegos infantiles y el niño reclama ir a ese lugar. O tu hijo va a la escuela y el compañero tiene el juguetito que vino en la cajita feliz, ¿sí? McDonald's es el mayor vendedor de juguetes en todo en el mundo. Vocês não viram que eu estou verde de fome? Chegou o kit Habib's dos Vingadores. Copos, mochilas, DVDs e bonecos dos seus heróis preferidos. E você acha que esse personagem aqui tá aqui por causa dos adultos ou por causa das crianças? Eu acho que é por causa das crianças insistirem pro pai pra ficar comprando, botar o personagem. Eu pego um personagem que é super simpático, de um filme super famoso, e jogo pra criança. Realmente, tem crianças que se jogam no chão dentro do supermercado e que querem, outras não. Mas eu acho que é uma covardia. Eu tenho que ficar em ótima forma física hoje, Gary. De comprar porque tem um personagem aqui. Eu! Tem um dia que eu comprei uma gelatina só por causa do personagem, mas não gostei. Quando nós pegamos personagens queridos, por exemplo, dos desenhos animados, ou do cinema, ou dos filmes, e esses personagens queridos acabam sendo oferecidos no mercado junto com bugigangas, coisas que quebram, coisas que crianças engolem, produtos alimentícios que só causam mal, sem dúvida alguma, é algo para ser proibido porque a publicidade é abusiva. Agora você pode encontrar as surpresas da série Escola da Magia no seu Kinder Ovo. Com o Kinder Ovo Max, as crianças têm uma grande surpresa, um grande brinquedo. Podemos ajudar a cuidar do planeta. E assim, o planeta agradece. Mac Lanche Feliz, com 4 surpreendentes Transformers. Aqui, quando começa a chegar a criança com algum brinquedinho, eu já sei que o McDonald's está dando alguma coisa. É impressionante. Tem a época do Shrek, né? Aí você vê que só entra criança com isso. Eu já sei que já foi porque a criança tem que ir ao McDonald's para ganhar um brinquedinho, né? Com que frequência você acha que os pais deviam levar as crianças em restaurante fast food? Zero, frequência zero. Por que o Léo tá de dieta? O Leonardo tá acima do peso e tá com colesterol alto. Ele tá fazendo um acompanhamento com um pediatra lá no Santo Antônio pra diminuir o colesterol dele. Antes de você levar ele no hospital, o que ele comia mais que agora ele deixou de comer? Ele comia hambúrguer, batata frita, comia muitas bife. Quando você tá jogando bola, Léo, é fácil pra você correr, se movimentar? Não muito. Eu canso muito rápido. Ele é ótimo aluno. A professora só elogia bastante. Ele é dos alunos que, enquanto ela ensina, ele já aprendeu, já fez e ela tem que esperar pelos outros. Ele perguntou se ele fica bonito, gordo ou magro. Eu disse que ele fica bonito de qualquer jeito. Magro? Mas ele tem que emagrecer por causa da saúde. Ele tinha 3 anos e pouco, quando eu me separei.
Pra ele se acostumar com a ideia, né? Pra ele era difícil. Ele chorava. Ele internou no hospital, ficou 10 dias no hospital com dor de cabeça. Fizeram vários exames, não acharam nada. Saiu do hospital e foi onde que ele começou a engordar. É. Aí o médico me explicou, o pediatra dele, que é ansiedade, sistema nervoso, que fez ele se afogar na comida. Como ele não podia falar, argumentar alguma coisa, ele começou a comer. E agora ele tá assim. Mas ele vai emagrecer. Ele já tá emagrecendo. Ele um dia perguntou pra mim se ele não podia comprar um amiguinho. Porque ele acha que ele se sente sozinho. Mãe, tem como eu comprar um amiguinho? Eu não, filho, a gente não compra amiguinho, a gente faz amiguinho. A criança obesa é uma criança que, além de ser obesa, ela tem muita vergonha. Porque ela não tem como esconder o próprio corpo. Então, todo mundo vê que ela é gorda. E ela sempre encontra um jeito de disfarçar o que todo mundo enxerga. Então, ela esconde o próprio corpo usando uma camiseta mais larga. Ela se sente uma pessoa excluída. Mesmo no consultório, depois de um tempo, porque isso é muito difícil de uma criança revelar, ela fala quanto ela é invisível na sala de aula, o quanto ela é discriminada, quais são os apelidos que ela recebe. Ela é um barril, ela é um saco de areia. E isso é um sentimento muito, muito doloroso. Além disso, na autoimagem dela, é um verdadeiro desastre. Que livro que você leu ultimamente? Eu já li Pequeno Príncipe e já li Fausto. É lindo, né? É lindo. Eu fiquei triste com o carneirinho. Oi. É porque ele fica numa caixa e eu pensei que ele não podia sair da caixa. Empurra a parede. Força, põe a mão no chão. Põe a parede, senão você cai. Põe a parede, ó. Estende a perna todinha até o pé. Devagar. E eu dei pra minha mãe de Natal. Ai, que lindo. Olha, gente, que lindo que ela fez. Você fez sozinha? Fiz. Como foi essa história de que você resolveu perder peso? É que um dia eu tava com a minha mãe assistindo TV e lá tava mostrando as crianças comendo legumes e se esforçando pra emagrecer. Aí eu disse pra minha mãe que eu queria emagrecer. Aí no outro dia a geladeira tava cheia de legumes. Cortou o coração, porque ela veio falar assim: mamãe, eu quero ser magra. Eu falei: a mamãe não pode fazer com que você seja magra, mas a mamãe pode te ajudar. Eu não coloquei uma meta. Eu falei: filha, eu não quero que você emagreça em tanto tempo. Eu quero que você crie bons hábitos, que você tenha consciência do seu corpo. Então, a gente já conversou muito sobre isso. Ela não tem uma meta para este ano. Ela tem uma meta pro resto da vida. Eu trabalhei pro McDonald's 1 ano e meio. Eu fui gerente de projetos de TI. E eu deixei de trabalhar com eles porque eu me sentia trabalhando para a indústria bélica, para a indústria de cigarros. E isso tendo em casa uma consumidora, né? Eu me lembro quando... o McDonald's sofreu, não só o McDonald's, mas todas as cadeias de varejo alimentício sofreram um processo do Ministério Público para desassociar o brinquedo ao alimento. E eu sentia que a Carol gostava tanto de ir no McDonald's, tanto por causa do brinquedo, e aquilo me doía tanto. E quando eles ganharam, eu fiquei bastante chateada. E eu resolvi sair. Eu não podia, né, dizer nas reuniões: poxa, que droga, né? A gente vai fazer um projeto justamente para aquilo que eu torço tanto há tantos anos que desassociei. E eu acho mesmo É uma indústria que vive em torno desse tipo de exploração, né? Desse apelo das crianças. E eu me sentia uma traficante, né? Trabalhando lá com os vendedores de crack, tendo um viciado em casa. Eu me sentia assim. Really seeing
kids especially, but adults as well. Addicted to, and I don't say addicted lightly, I mean, research really says, addicted to high sugar, high fat, high salt. And what happens is, then, you know, a simple tomato with a little salt feels like something that has no flavor. Our kids tell us all the time the food isn't flavorful enough in our schools. And it's not because it's not flavorful enough. It's that it's the salt is like at a reasonable amount instead of what's in highly processed foods. Para criar novo sabor de Ruffles para os meninos, analisamos o que eles pensam. Essa publicidade da Ruffles que coloca o menino só pensando em sexo e mulheres para vender um biscoito cheio de calorias e gorduras, né? E também mostra as meninas só pensando em sapato, em meninos. Essa coisa que, em tese, se aproveita em parte daquilo que a juventude tem, ela é absolutamente abusiva porque ela vincula, por exemplo, quem sabe até, né, um sucesso amoroso ou sexual dessa garotada com um biscoito que tem caloria e muito sal. Aliás, do ponto de vista científico, talvez seja até o contrário. Se comer muito biscoito, vai ter um mau desempenho. Mulher, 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 mais mulher, mais mulher, mais mulher, mulher. Opa, a mulher veio de uma costela. Nova Ruffles Costelinha Barbecue. Você conhece esse produto? Sim, acabei de devorar um pacote desse. Tem gordura aí? Tem um pouco, tem. Sempre tem. Não dá pra sentir muito, né? Bem sequinho. E se eu te disser que tem 77 gramas de gordura? 77? Nesse pacote? Dá pra fazer arroz, feijão, macarrão... Pra semana inteira. Eu fico imaginando quanto eu já consumi de óleo só nessas batatinhas. Tô impressionada. Uma criança come todo isso de óleo, né? Quer dizer, um salgadinho. Se um salgadinho. Dois. Um dia desse eu fui dizer, Breno, isso aí não faz não. Eles dizem assim... Como aquele menino da propaganda estava comendo? Mas se fizesse mal, não estava comendo, mãe. Aí como é que eu vou explicar? Eu moro com a minha mãe. Com a sua mãe? É. E sua mãe trabalha onde? Na loja da minha avó. Que vende? Biscoitos. Você vai pra escola de manhã ou de tarde? De tarde. E o que você faz de manhã normalmente? Ah, eu fico dormindo até tarde e só levanto, vejo um pouco de TV. E na escola, o que você gosta de comprar? Um refri e um salgado. E que salgado que é? Ah, um salgado, um nugget, assim, um steak. É frito? É. Esse aqui, o que é? Batata. Você gosta? Não, só frita. Esse aqui, o que é? É batata. Você gosta? Amo. Esse aqui eu gosto também. É um salgadinho que é feito de milho, que é feito com gordura de girassol, com óleo de girassol. Então tem muito pouca gordura. Então é um produto bom? De todos os produtos que estão aqui, eu escolhi mesmo só o Ruffles, esse e esse aqui mesmo. Não dá pra competir fruta com salgadinho. Por que você acha que não? Porque eles são muito gostosos. Parents have the habit of saying yes to any gadgets that the kid wants. And the kids only know what they have. So they are depending on what their friends tell them, what is more entertaining. And in this, nobody ever asks that, is this going to get any meaning in the kid's life? Or is it just going to be one restless search for meaning, and then another, and then another, and never being satisfied, and therefore always filling up the vacuity of the situation with snacks? Why do we, if we're really entertained, why do we need snacks? Nobody needs snacks if the entertainment was solid. Qual coisa que você mais gosta de fazer? Ficar na TV. Você olha a TV todo dia? Quando eu chego na escola, eu vou direto pra TV. O meu filho de 2 anos, ele se acostumou, ele só dorme depois que ele vê o desenho do Pocoyó e do Barney. E isso acontece geralmente umas 11 da noite, 11 e meia.
Há uma relação direta entre o número de horas de televisão e obesidade. Esse é um estudo repetido, confirmado, reconfirmado. Todos os estudos que tentaram associar número de horas de televisão, não esqueçam do computador, porque é o mesmo fenômeno, número de horas de televisão e do computador versus obesidade mostraram o mesmo resultado. Maior o número de horas de televisão, maior o índice de obesidade. Ela acaba transferindo a sua capacidade onírica para a telinha. O desenho sonha por ela. A história, o filme, fantasia por ela. Você gosta de assistir televisão? Gosto o dia inteiro na televisão e no computador. E quando você vê propaganda de alimentos na televisão, dá vontade de comer ou não? Dá. What we're really doing is we really are, think about it, you're not saying you're just in front of the TV, you're saying I'm babysitting you with the TV, which that idea is you brought in another person, right? But you didn't bring in just somebody, you brought in salespeople, you know? If you needed a babysitter for your kids, would you call up and say, I would really love to have a salesperson, a Harvard-educated salesperson, come over and spend some time with my kids this afternoon because I've got some errands that I've got to run. I don't think we would, but that's what we do. I don't think parents realize how often when they're at the grocery store, the conversation's not between them and their kids. It's between them, their kids, and some Harvard MBA who's injected himself into the conversation. He's in your family. He's in your shopping cart. Esse não é Kinder. Que decepção! Super Kinder! Que não! Achou! É Kinder Ovo Maxi! That one of the biggest tragedies about letting marketers have unfettered access to children is that advertising and marketing actually undermines creative play. The best-selling toys are often toys linked to media, or they're toys embedded with computer chips that all kids have to do is press a button and the toys, you know, jump and sing and dance and do things by themselves, and the kids are just sitting there pushing a button. And it's not useful to them, and it's not even really interesting to them. And that's an advantage for marketers, because if a toy markets really well and it looks really exciting and then they get it home and the toy isn't interesting for very long, then what happens? The child wants another toy and the parents will go out and get another toy. I did a study on the advertising and marketing techniques used by soft drinks and fast food companies around the world. The language they used about how they aim to get under the skin of children was alarming to me. I think it's very disturbing, remembering that these children are often under the age of 12, under the age of 6. We get them now, they have this habit for life. Quando você assiste televisão e tem propaganda de comida, de hambúrguer, de bolacha, de salgadinho, o que você sente? Antes eu falava pra mamãe, nesses lugares que falava, mas agora eu fico até com nojo das pessoas comendo essas coisas. Por que você fica com nojo? Ah, porque aí eu sei que vai ficar igual eu, com sobrepeso. E aí vai ser muito ruim. Mac Lanche Feliz traz a boneca mais famosa do mundo e a diversão e a fantasia de Barbie Quero Ser. O controle de espada. O escudo é almofada. Quer de pau, é varinha encantada.
Ela tem a família, ela tem a escola, mas ela tem a televisão, e a televisão ela é um mundo mágico. Né? A televisão ela vem com aquela propaganda assim, que você olha e fala, gente, isso é ridículo, isso não existe, mas está mostrando e faz com que a pessoa que está assistindo fique encantada e queira fazer o consumo. A infância é uma grande aventura. Tadinho, o companheiro de aventuras do seu filho. Você sabe o que é isso daqui? Aí, ela sabe muito. Quem gosta? Quantos desses você toma por dia? Dois, hein? Uns quatro, se deixar. Acho que só um saquinho, é tão pequenininho. Três frascos desses daqui. Soma, são seis saquinhos de açúcar aí dentro. Quase a metade disso aqui. Se comunicar com criança, eu acho importante. A criança é cidadão, é indivíduo. Você simplesmente fingir que ela não existe e falar só com os pais dela é privar a criança até de exercer o seu direito de escolha, de exercer o seu critério de julgamento. In a perfect world where children were actually little full-grown humans, that would work. But they're not equipped. And so, it's you know, we don't allow drug dealers anywhere near schools either. Dizer que a televisão compete com a autoridade dos pais é assumir um fracasso dos pais absoluto. Se você não tem condição de conversar com seu filho sobre o que está acontecendo na mídia, você está realmente sendo um pai incompetente. Eu trabalho de segunda a domingo. Segunda a segunda, de certa forma. Tem uma folga na semana e, às vezes, se eu folgando, eu não produzo, eu não tenho retorno. E fica difícil. Eu não tenho controle. Essa dificuldade, assim, eu acho que não é minha como pai, eu acho que é de todos os pais, né? E a gente vive nessa sociedade que é permissiva e que permite esse processo. É ficar dizendo, como eu já ouvi dizer, que um pai que não consegue dizer não para um filhão fracassado é uma sacanagem com esse pai. É algo que não se deve dizer, porque o pai está sofrendo toda uma sorte de assédio com todos os problemas pessoais que ele tem de administração em casa. Ele trabalha o dia inteiro para ganhar o seu suado salário, paga altos impostos e depois tem que administrar em casa todos os anseios do filho que está sofrendo essa pressão de fora. Então, essa guerra suja, sem dúvida alguma, atrapalha demais a educação e não se pode culpar o pai por causa disso. De fato, é uma dificuldade que o pai tem. Eu tenho certeza absoluta que os pais aplaudiriam muito a proibição de publicidade dirigida às crianças, porque isso seria um problema menos em casa. Eu me preocupo muito quando a gente começa a tentar proibir a comunicação de coisas que não são proibidas. Assim, se o produto está à venda, se o produto... Tem um monte de ministério para ver isso, tem um monte de... Para regular, tem que botar vitamina, tem que botar não sei quanto de farinha, tem que botar açúcar para mais, açúcar para menos. Isso daí, as autoridades entendem do assunto e devem obrigar a fazer, e os produtores têm que cumprir. Agora, você dizer, você pode vender, você pode produzir, você só não pode dizer que existe, não pode falar nisso, não pode falar, mas pode comer, mas pode vender, mas pode fazer. Né? Se for ruim, não faz. I think that companies are really good at telling the FDA get out of my business. They're really good at telling government to get out of my business, and they've got that perfected. The FDA and industry, they're one and the same. It's a revolving door. You can always tell who's in control based on the size of the buildings. So when the kings, you know, were in control, their castles were bigger. When the church was in control, their cathedrals were bigger than the castles. And the kings went to work for the church. When the states got more powerful, the capitals were bigger than the cathedrals. And the church went to work for the state.
And then now the towers, the corporate towers are the biggest thing on earth, by far, by the way. Like, you know, this is pretty dramatic. And the state, the former power always goes to work for the new power. So this, you know, the job of government is to go to work for their discrete set of corporations. They work for the corporations. And I know it's easy to slag off government, and I'm sure it's a hard job. But that's what I've seen. However, most people from big, big food business are really clever. They're really clever. And possibly they're nice people. Possibly. And you've got to understand that they're really strategic. They're really clever. They've got money, they've got marketing. And they got a product, and they're way more strategic than any government in the world, okay? Just get that. So you've got to look at nutrition transition, or the change of food, or the change in fucking health, right, as a war. Instead of shipping in guns and tanks, they're shipping in food, junk food, sugary drinks, right? You know the drill. So you've got to think of it like that. Isso pra nós é, faz parte do filme, entendeu? Pra nós faz parte da realidade. Chama a Rafa. Tá chama. Boa essa bolacha? Faça assim, ó. Gente, eu quero. Você vai no supermercado com seu filho, você passa no corredor de verduras e frutas. É um negócio que a criança não dá muita bola, mas se você entra no corredor de salgadinhos e de bolachas e de chocolates, com certeza eles vão pedir dois ou três de cada. Além do que, estão tudo ali, né? Na boca do caixa. Exatamente, na boca do caixa também. Na hora que você tá na fila parado, ali é a hora que você mais consome. Impacientes, pegam um negócio, pegam um outro. Você fala não uma vez, fala não duas. Chega uma hora que você cansa e dá. Cada 30 vezes que você vai no supermercado, pelo menos umas 10 você compra alguma coisa que ela tá pedindo. E não é fácil dizer não toda hora. E tem que dizer não, porque senão a criança vai se quer cada vez mais, não tem limite. E se a gente criar uma criança sem limite, a nossa preocupação é essa. O que vai ser dessa criança no futuro? Deixa eu ver se você vai falar que você tá suja e você não tá. Da onde que ela tá suja? Não é outra que tá suja. Os alimentos buenos não podem ser caros. Hoje em dia, os alimentos mais dañinos à saúde têm menos preço que os alimentos que são mais saudáveis. Esa es una inversión de la situación creada por los propios hombres. Eso tiene que alterarse. ¿Qué se come aqui? Arroz, feijão, frango, massa. E tem linguiça. É. Linguiça? E massa também. Vocês compram algum legume, não? Mas aqui é tomate, batatinha. Cenoura? Ah, de vez em quando, difícil. Não dá de ver, não, Eric. Do outro lado não tem, não. O que que tem no pote? Água. É difícil ter fruta, por quê? É. Por quê? Porque só tem lá em Campo Maior. E a gente vai pro Campo Maior. De mês em mês. Então é difícil de encontrar, é isso?
Não, aqui perto é difícil de encontrar. Aqui não tem, não. Só lá mesmo. Aqui por perto, o que que tem? Sabe? Como assim? O que que tem? Se vocês precisarem de algum alimento, o que que tem aqui por perto? Tem. Tudo pra vender nos comércios tem arroz, feijão, açúcar. Tudo enquanto tem, só não tem bem fruta. Mas lá de carne, fruta, verdura, assim, não tem. Eduarda, isso aqui é minha mãe, isso aqui é meu pai, isso aqui é o Carlos Eduardo, isso daqui é eu, isso aqui é minha avó, isso aqui é o tio Wagner. Você gosta de comer salada? E verduras? Verduras. Esse daqui, o que é? Milho. Do que é feito, você sabe? De carne. O que é isso daqui? Ah! É batatinha. Você gosta? Gosto. Isso aqui? Cebola? Não. Tem merenda na escola ou tem almoço na escola? Merenda. E a gente compra com dinheiro de merenda. Ah, você ganha um dinheirinho pra comprar tua merenda. É minha mãe que me dá. Quanto que você ganha de dinheirinho? R$2. R$2. E você gasta em quê, teu dinheirinho? Milito. R$2,50, R$5. E salsicha. Compra militos. E refrigerante. Isso é caro ou barato aqui? É barato. Quanto custa? R$1. R$1? R$1,25, dependendo da marca. Quando você abre isso daqui, você come quantos? Eu como tudo. Um tubo desse biscoito recheado equivale, sabe, a quantos pãezinhos? Pãozinho pequeno, né? O pão de pão francês. A 8 pãezinhos franceses. Um tubinho desse biscoito recheado. Ou, então eu falo para a mãe: mãe, você já imaginou o seu filho comendo 8 pãezinhos franceses no café da manhã? É isso que você quer mandar de merenda para o seu filho? Me pergunto muito por que que se aprende tanta coisa na escola, até educação sexual, não é? E não existe uma disciplina de educação nutricional na escola. We have to look at what kids eat and what they know about food as part of the educational experience. Because there's nothing that we do numerous times a day in our whole life besides eat. We may not read numerous times a day. We certainly may not do algebra numerous times a day. We probably don't do science numerous times a day. But what do we do numerous times a day for every single day of our lives? It's eating. And that should be just as important an educational experience for our children as reading, writing, and arithmetic. A minha toalhinha está aqui em cima. Quando uma cantina dentro da escola não é vista como um espaço comercial, mas como um espaço de aprendizado, um espaço didático, você, de alguma maneira, controla ou reduz essa esquizofrenia entre o professor eventualmente trabalhar conteúdos dentro de ciências e outras disciplinas do que é alimentação saudável, etc., e a criança sai para o intervalo, chega naquela cantina e não tem nada daquilo que ela aprendeu. Tem um paciente que tem vergonha de levar fruta para a escola. Então eu falo, você vai levar, tem que comer, é importante para você. Aí, sabe o que eles fazem? Levam a banana ou a maçã, se trancam dentro do banheiro, comem a banana dentro do banheiro, trancado para que nenhum colega veja. Uma criança que leva fruta em vez de suco de caixinha, ela não gosta.
Primeiro, porque ele é diferente e ninguém quer ser diferente. Segundo, tem sempre implícito uma hierarquia de valores. Então, uma caixinha é uma moeda que vale mais, um suco de caixinha vale mais do que uma fruta. E ninguém quer se sentir menos. Então, o que circula implicitamente é um código de poder aquisitivo, onde a criança que não tem e não compartilha esse poder aquisitivo, ela se sente humilhada. Por outro lado, os pais se sentem orgulhosos de poder propiciar para esse filho bens de consumo, brinquedos, refrigerantes, primeiro porque muitos não tiveram. Então, eles têm a possibilidade de oferecer alguma coisa que eles não tiveram. Segundo, não deixam seus filhos serem discriminados. Porque, de fato, o seu filho que leva fruta é visto como diferente. E você pode ampliar isso para a roupa, para as férias, para as viagens, para a marca do tênis e para a marca da canetinha. Recentemente, um amigo meu, ele comeu salada. Ele falou que, eu comi uma lasanha, não sei o quê. Aí eu falei, aí ele chegou pra mim e falou, não, eu não comi, eu comi uma salada, um arroz e um bife. Ele falou, pra mim isso daí é comida de pobre. No dia de hoje, é macarrão ao sugo, carne moída ao molho congelada. E amanhã, o que tem? Amanhã vai ser pão francês, vai ser o pão com uma bebida. E com salsicha também? Com a salsicha também. E esse peito de frango aqui, ele vem como? Vem enlatado. E a carne moída, como ela chega? Ela chega também enlatada. E esse feijão aqui, vocês cozinham o feijão? Também vem enlatado. O que vocês cozinham aqui? O arroz, O arroz. O arroz, o macarrão? O arroz, o macarrão. Só o arroz e o macarrão. Carne mecanicamente separada de aves, frango e peru. Carne bovina, água, miúdos, suínos. Pode conter coração, fígado e estômago. Proteína de soja, gordura suína, maltodextrina, sal, fécula de mandioca, condimentos, extrato de alecrim, regulador de acidez, lactato de sódio, estabilizantes, polifosfato de sódio, aromas naturais de fumaça e noz moscada. Antioxidante, eritorbato de sódio, conservador nítrico de sódio, corante de urucum. E não contém glúten. Na hora do jantar, quando você faz a refeição com a sua esposa, é com a televisão ligada ou desligada? Com a televisão ligada. Quando foi a última vez que você fez uma refeição com a sua família? Eu nem lembro. Você come mais no sofá ou você come mais com a sua família na mesa? Mais no sofá. When I was a kid, living in that little village, I loved a can of Coke, and I'm sure many of you do. On someone's birthday, we used to go to McDonald's, and we'd get in a boat, and we'd wear a hat, and we'd have a nice little happy meal, yay, woo! And we go swimming afterwards, it was great. But the thing that's changed, is that these foods aren't treats anymore. They're becoming part of our diet. I've worked in so many communities in England, Australia, and America where these are not treats, these are dinner. Breakfast, lunch, and forget water, by the way, guys. I've seen so many families that only hydrate on sugary drinks. What happens is they die young. End of story. Vocês almoçam aonde? Em self-service. Churrascaria, hein? No restaurante, na verdade, né? Onde dá. E quando foi a última vez que vocês fizeram a refeição aqui na casa? Tá com poucos dias, né, Vina? Acho que essa semana a gente já fez uma vez. Semana passada. Hoje é sexta. Não, hoje é sábado. Sexta. Sim. E ela toma quantos por dia? Toma um, dois. Eu levo em consideração a praticidade, né? Você toma dentro do carro, no trânsito, você vai tomando nesse carrozinho e vai pro trabalho. Como eu me ausento de casa todos os dias para trabalhar, então, assim, eu quero que elas estejam alimentadas. É nada.
Quando você tá na sua casa, de vez em quando, vocês almoçam todo mundo junto? Nós fazemos a prece, depois nós vamos pro almoço, depois nós vamos tomar um suco. E como é a prece? Senhor, eu agradeço pelo dia que estamos aqui com esse alimento. Que todos os dias não falte nada na minha vida. Assim seja, graças a Deus. E falta alguma coisa na sua vida? Falta sentido. Tudo bom? Tudo jóia, vamos entrar. Vamos entrar. Meu pai dorme aqui na sala. Eu durmo aqui, a mãe dorme ali e o meu irmão dorme ali. O que é isso, Luana? Minhas maquiagens. São todas suas ou são da sua mãe? São todas minhas. E onde que você aprendeu tudo que você sabe, Luana? Na internet. Tô com medo? Tô. Mas eu confio em você. Tá. E o que ela mais gosta? Ah, ela gosta de comer de tudo, na verdade, né? McDonald's, salgadinho, refrigerante. Com que frequência você gosta de tomar refrigerante? Todo dia, tô. E de saúde? Ouvi dizer que teve um probleminha aí. O que aconteceu? Ah, eu tive artrite e trombose. E como é que foi? Como é que você... O que você sentiu? O que aconteceu? Ah, eu parei de andar, minha perna ficou doendo, aí não conseguia andar. Por causa da artrite, meu braço ficou assim, não conseguia mexer direito. E quanto tempo durou isso, mais ou menos? Ah, um ano quase. Nossa, foi horrível. E a gente correu pra pediatra e ela pediu pra internar a Luana. Então, assim, foi muito ruim. Foi terrível. Foi, assim, acho que os piores dias da minha vida. Eles deram alguma recomendação de prevenção pra isso não acontecer mais? Falaram pra mim emagrecer, que aí ia melhorar, mas aí melhorou, mas falaram que é melhor emagrecer pra mim não ter de novo. E isso foi quando? 2008. 2008. E desde lá, você já conseguiu perder um pouco de peso ou não? Muito difícil. Houve uma época na história em que as pessoas, elas consumiam aquilo que elas precisavam consumir. Tinha uma relação muito mais direta com a utilidade do que com a quantidade, né? Então, ninguém precisava de 15 pares de sapato, ninguém precisava de 20 calças diferentes. Por natureza, o principal produto das empresas hoje é consumidores. Elas produzem consumidores. Elas precisam continuamente produzir consumidores e consumidores insatisfeitos que precisam consumir mais, mais e mais. Senão, o ciclo, né, não continua. Aqui a gente come muito exageradamente, né? O molho barbecue é muito grande. Isso aqui é uma Coca-Cola de 3 litros. Essa aqui vai uma por dia em casa. A Fanta a gente toma bastante também. Suco de uva também. Shrap Citrus, essa aqui tem bastante açúcar também. A gente também come coisas integral, tipo clube social integral, pão integral. Calda de chocolate no sorvete. Pipoca. Com amendoim também, que a gente usa. Biscoito recheado. Quando a gente abre o pacote, come ele inteiro. Aqui nós tomamos Nescau, esse aqui é de morango. Bolinho Ana Maria. Miojo. Uma barra de chocolate. Isso daqui é a farofa que você põe no sorvete. Porção, 7,8 gramas. Açúcar, 5,5 gramas. Essa aqui é a geladeira. Maionese. Falaram pra mim tirar uma foto de sunga. E eu tirei a foto de sunga. E eu não sabia o que ia acontecer com essa foto. Falaram que ia colocar numa revista, muito legal. Fiquei super na expectativa. Aí cheguei, olhei a revista, comprei ela. Quando eu fui ver... Estavam falando que aqui, quando eu tô aqui fora da água, eu sou gordinho. E debaixo da água colocaram outra pessoa com uma perna mais fininha, mais magrinha. Ah, eu me senti chateado. Beterraba. Beterraba. Vocês gostam de beterraba? Beterraba. É? Faz bem pro meu colesterol alto. Quê? Faz bem pro meu colesterol. Você tem colesterol alto?
é alarmante do ponto de vista da saúde. A gente está perdendo a nossa cultura alimentar, tá, a presença dos alimentos não processados no nosso prato. Eu acho que isso é alarmante do ponto de vista da saúde. E do ponto de vista cultural, eu acho que é empobrecedor. Né? Eu acho, assim, tem pessoas que têm um certo fascínio de poder ir para qualquer lugar do mundo e comer a mesma coisa. Eu tenho verdadeiro pavor disso, porque o que, que mais define um povo do que o que ele come? Leite, chocolate de novo, chocolate, barra de chocolate branco, chocolate preto, biscoito, chocolate, uma bebida lá, e mais bombons, A gente comprou apenas o básico hoje. Qual que é o nome do seu filhinho? Guilherme. Quanto tempo ele tem? 6 meses. Eu acho que no início, assim, há uns 20 anos atrás, a frequência na pediatria era de crianças desnutridas. Hoje em dia, teve um boom da obesidade. E acho que a pediatria deixou passar muito isso, né? Porque tem um desmame precoce, as mães não querem mais amamentar, elas querem fazer leite artificial para essas crianças. Existe muito ainda aquela imagem de criança gordinha, é criança sadia. Ele toma 3 mamadeiras de leite ninho, 3 mamadeiras de leite com arrozina e 1 vez no peito. E aonde você aprendeu da leite em pó? Com a minha mãe. Isso aqui é quando eu vejo peixe, eu flecho. Meu nome é Altair de Moraes de Carvalho, né? Eu sou o vice-cacique daqui, da aldeia do Santo Antônio. O meu nome é José Lima dos Santos, sou o agente de saúde e o cacique daqui da aldeia. Eu sou a pajé aqui da comunidade de Santo Antônio. Tem dias que eles fazem 3, né? Na questão do café da manhã, com um cafezinho com tucumã, né? com beiju, com tapioca. Aqui, esse aqui é o tucumã, tá? Que eu tô comando da região amazônica. O que mais se compra de produtos industrializados aqui? A conserva, a salsicha e outros. Refrigerante? Refrigerante, bolacha, leite. Salgadinho? Salgadinho. Desses alimentos que chegam lá do mercadinho, quais que vocês mais gostam? Bolacha. Vocês aqui na aldeia já comeram esse produto? Aí vezes que a gente tem algum dinheirinho, compra, né, o miojo e coloca água no fogo, quando tá fervendo, coloca em 3 minutos e tá pronto. E ele é um produto saudável? Eu acho que sim, é saudável, miojo. Num passeio escolar, eu vi crianças comendo, elas estavam fazendo o seu lanche, então elas estavam comendo um bolinho, e eu estava com muita fome. Então uma das professoras me deu um bolinho para eu experimentar. Ele era muito artificial, muito ruim, um gosto excessivamente artificial.
Aí eu deixei, guardei. E esse bolinho está aqui. Ele tem 1 ano e meio. E de lá para cá, nenhum outro ser vivo se interessou por esse bolinho. Ele, nenhum fungo, ele não embolorou. Ele até tinha um recheiozinho. E nem o recheio o fungo não quis. Quer dizer, nenhum outro ser vivo se interessou por esse alimento. Ele falou para a avó dele que tinha que furar um buraco na barriga dele para tirar a gordura dele. Bom, quando ele anda um pouquinho a mais, ele sente muita dor nas pernas, mas eu acho que é por causa do peso, né? E refrigerante? Não, refrigerante está menos também. A gente está tomando mais é suco. Suco de caixinha, o suco que você faz? Não, tá, é suco que eles em pó. Chegou La Fruta Nestlé, naturalmente gostosa. La Fruta Nestlé, gostosa por natureza. Atendimento ao consumidor Kraft Foods. Aqui no pacote está dizendo que ele é feito com farinha integral, né? É 100% farinha integral ou tem outra farinha? É farinha integral, 100%. Mas e essa que tem aqui nos ingredientes, farinha de trigo enriquecida com ferro e ácido fólico? Isso, ela foi, a farinha integral ela foi adicionada. Como então, assim? Contém os ingredientes, porém foi adicionada a farinha integral agora na composição. Então, ele não é só de farinha integral, ele tem a outra farinha branca também. Isso, exatamente, ele só foi adicionada a farinha integral. E quanto por cento é de farinha integral? Só um momento enquanto eu verifico a informação. Tá. Verifiquei aqui a informação, essa quantidade, essa fórmula, ela é considerada a propriedade intelectual da empresa. Então, nós não temos, o saque mesmo não tem informação. Se o produto não tem gordura trans, isso quer dizer que ele é um bom produto? Acontece zero gordura trans. Não, quer dizer que ele é bom. O coração, não ofende tanto o coração, né? Milito. O que está escrito aí nele? Zero gordura trans. O que isso significa? Que não tem gordura, né? Então, então como é esse produto? É, ele não ofende, né? O organismo da pessoa. Ao contrário, ele auxilia em alguma coisa, né? Quando você, por exemplo, está comprando uma caixa de suco e está escrito néctar, você não imagina que você está comendo o mais puro da fruta, né? Porque néctar tem essa noção, né? Bom, é uma coisa essencial, né? Não, na verdade, néctar é aquele que tem mais açúcar. É o que tem menos fruta e que tem mais açúcar. Mas você acha que é suco que está aí dentro? Ah, tá escrito, compro néctar. Achando que é. Fazer uma bebida como o Devale não é simplesmente espremer frutas. É preciso ter carinho para escolher as melhores frutas, notar as diferenças entre elas e descobrir o que cada uma tem de especial. O mesmo carinho que uma mãe tem para observar seus filhos. Devale, o segredo é carinho. Em 1 litro desse produto, tem 145 gramas de açúcares. A porção é bem mais do que a Coca-Cola. Do que é feito isso daqui? De uva. De uva. Hoje eu vou matar o refrigerante, eu vou matar a Fanta Uva. O todinho. E vou matar o suco, vou matar o todinho. Isso, vai na verdade, eu vou matar os caras que fabricam. Criança obesa, ela não é uma criança obesa, ela é obesa. A palavra criança foi extinta. Ela não é legitimada como criança. A identidade dela é a forma dela. Então, a prevenção é resgatar a palavra e o reconhecimento da criança. E depois obesa, como bonita, feia, alta. A palavra criança está perdida para uma criança obesa.
The power that a consumer has is enormous because you have the dollar. It's the only thing that you have that the company wants and that they've got to really go through you to get. If you know what your values are and you set your values and you say, I'm going to buy the kind of future I want to see in the world by only purchasing from companies that match my values, you will absolutely scare the bejesus out of companies. They in a good way. And they will love it. In the end, they will love it. Because all these people and companies, they're not mysterious. They're moms, dads. Same exact problems. Same car rides. Same kids with tantrums. You know, in the end, they are not happy with the system either. So as a consumer, you can lead them to lead this revolution. You know, I think parents have a real role to play in obesity and diabetes in our country. I think that there's a lot of things they can do. You need to make real food part of daily lives. You need to shop with kids, cook with kids, garden with kids. You need to make food a core value. You have to sit down and eat with your kids. If parents would just turn their television sets off, just turn them off, you know, say, okay, there's 2 hours of television a week or something. Go outside and play. I mean, we have to get those parts of our lives back. And until we do, and if we don't, we're going to see these problems with diabetes and obesity just skyrocket. Talvez no início seja um pouco constrangedor você olhar no olho do teu pai, da tua mãe ou do teu filho e falar, e aí, como é que foi o dia? E aí, como é que tá essa comida? Tá boa? Vamos experimentar outro jeito de fazer? Vamos fazer junto da próxima vez? Mas, de repente, se a gente insistir, começa a ser um momento que talvez resolva ou contribua para solucionar coisas que vão muito além da alimentação. My wish is for you to help a strong, sustainable movement to educate every child about food, to inspire families to cook again, and to empower people everywhere to fight obesity.